nosso Manhã da Piedade aqui na sua TV Horizonte, emissora da Rede Catedral de Comunicação Católica, emissora da nossa mãezinha Nossa Senhora da Piedade. E olha só, em um dia muito especial, hoje é terça-feira, 31 de dezembro, véspera aí já de Ano Novo, né? Tempo de gratidão por mais um ano que passou, que ficou para trás, também de renovar as esperanças, né, gente, para a chegada de um novo ciclo de um ano novo, né? Então, último dia de 2019, logo mais, pessoas do mundo inteiro vão comemorar a virada do ano, a chegada de 2020. Que possamos todos nós rever aí os nossos comportamentos, fazer uma análise também de tudo que nós fizemos em 2019, do que podemos levar de positivo, né, para este novo ano, para 2020, e de tudo também que nós precisamos aperfeiçoar, mudar e até mesmo recomeçar. Por que não? Recomeçar, fazer algo novo, fazer diferente, fazer melhor e acreditar que tudo vai dar certo, né? E hoje a Igreja Católica celebra São Silvestre, pois este santo que era romano e foi eleito Papa no ano 314. E foi no período do seu pontificado que o imperador romano Constantino decretou o fim da perseguição contra os cristãos que marcou aí os primeiros séculos da Igreja. Inclusive, gente, São Silvestre foi um dos primeiros santos canonizados que não sofreram o martírio. Ele morreu após 22 anos como Papa, né, deixando aí bons frutos para o cristianismo. E é em homenagem a este santo que acontece a famosa maratona de fim de ano, né, em São Paulo. Leva então o nome de Corrida de São Silvestre. Todo mundo já deve ter ouvido falar, né, da Corrida de São Silvestre, então em homenagem a ele que é o santo do dia, São Silvestre. Vamos fazer nossas orações para o santo do dia e hoje mais que nunca é um dia especial de pedirmos, de refletirmos, de agradecermos principalmente, né? De tudo que aconteceu conosco aí no ano de 2019, viu gente? 2009 já ficou lá atrás, né? Então vamos agradecer pelos erros, pelos acertos, por tudo de bom que nos aconteceu e pedir aí muita calma, muita esperança para o ano novo. Agora quero te contar o que nós vamos ter, o que produzimos de especial para você hoje aqui no programa. Já que é o último do ano, o último Manhã da Piedade do ano, nós teremos música com a dupla Jazmila, né? Já para entrarmos então neste clima, neste ritmo de Réveillon, para despedirmos de 2019 e saudarmos 2020. E vai estar conosco também aqui no programa a psicóloga Silvânia Mota, que vai nos ajudar a fazer aí uma retrospectiva de acontecimentos de 2019 e também auxiliar aí como podemos pensar sobre possíveis caminhos, possíveis mudanças para 2020. E é claro, né, nós teremos também a reflexão sobre o Evangelho do dia com o nosso arcebispo Dom Valmor Oliveira de Azevedo e a consagração à nossa mãezinha Nossa Senhora da Piedade. Tem muita coisa legal neste programa que nós preparamos para você, o último de 2019. Mas antes, gente, de conversarmos com os entrevistados, antes de ouvirmos a dupla Jazmila, vamos ficar bem informados, né? Vamos ficar por dentro dos principais fatos, das principais notícias desta manhã. Uma forte presença policial foi vista no bairro de Crown Heights, no Brooklyn, depois que o prefeito de Nova York, Bill de Blasio, anunciou novas medidas de segurança. Mais câmeras foram instaladas e patrulhas comunitárias multiétnicas foram convocadas. As ações foram tomadas após 5 pessoas serem esfaqueadas na casa de um rabino durante uma festa de Hanukkah. Depois do ataque, Bill de Blasio denunciou nesta segunda-feira uma crise de antissemitismo nos Estados Unidos. O suspeito do ataque, Grafton Thomas, foi denunciado por crimes de ódio e conduzido a uma corte de Nova York. Ele também foi acusado de tentativa de assassinato. Segundo documentos judiciais, o suspeito de 37 anos já havia manifestado ideias antissemitas em textos pessoais, nos quais fazia referência à cultura nazista e desenhava suásticas. Uma cidade iluminada e segura. Moscou implementou medidas de segurança classificadas como pesadas nesta segunda-feira. A medida do governo russo visa os preparativos para celebrações de Ano Novo na capital do país. A preocupação com a segurança na Rússia ocorre dias depois de os serviços de segurança prenderem 2 homens que seriam investigados por participação em uma empresa terrorista. Eles teriam planejado cometer ataques em lugares lotados na cidade turística de São Petersburgo, a antiga capital imperial, durante as comemorações do Ano Novo.
O plano de ataque na segunda cidade da Rússia foi frustrado, segundo Moscou, graças a informações transmitidas pelos Estados Unidos. Nessa segunda-feira, os serviços de segurança informaram que um dos dois homens suspeitos jurou lealdade ao grupo jihadista Estado Islâmico. Bom, e depois de ficarmos bem informados, então, quero falar para você aí de casa, para você que nos acompanhou durante todo este ano de 2019, sobre a Faço Parte. Pois é, a Faço Parte continua precisando da sua ajuda, viu? E agora a sua contribuição é ainda mais importante. Isso porque ela vai ajudar a construir o velário lá do Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, né? Para que eu, você, todos nós fiéis, possamos fazer nossas preces e também agradecimentos à nossa padroeira, nossa mãezinha, né? Então, trata-se de um novo espaço de fé e também de espiritualidade na Casa da Padroeira de Minas Gerais, onde todos nós poderemos acender nossas velas e rezar pedindo a intercessão de Nossa Senhora. Então, lembre-se disso em 2020, viu? Cada gesto de generosidade é muito necessário para tornar este sonho do velário uma realidade. Para você saber como acrescentar em sua doação um valor, né, para você contribuir aí com as obras lá do velário, basta você ligar, o telefone aparece aqui na telinha, o código de área é o 31, o número é o 3319-6111. Se você preferir também, acesse aí o site da campanha, que é façoparte.com.br. Lembrando que o Faço Parte é sem cedilha. O que vale é a sua contribuição, é a sua participação nesta campanha tão bonita, que precisa muito e muito da sua ajuda em 2020, viu? E agora nós vamos para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho voltamos com muito mais, voltamos com música para você. Não saia daí!